Fala, galerinha, beleza? Olha aqui como é que tá eu. Olha o parabéns. Vem cá pra você tirar fogo, quando a fogo tá alto, o gramento tá baixo. Olha o fogo aí. Vamos, um, doisinho. Peraí. Peraí. Ô, Zé, mas eu não aspirando, deve ser pra ele. Olha o vídeo aí, ó. Então, olha pra cá. Cadê o marshmallow na fogueira? Oi. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o Raulzão! Viva! É Big! Parabéns, Raulzão! Você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. O Halisson será abençoado. Não, é a fogueira. Vai, Brícia! Vai, Brícia! Força, Brícia! Vai, de novo! Vai, Raul! Aí atrás. Pera aí, deixa ele acabar ali, ó. Pera aí, vai acabar ali o trem dele ali, ó. Discurso, compadre. Discurso. De julho, meus eleitores. Tô aqui dando um Guaraná, uma aguinha com açúcar. Mas vai melhorar, só botar em mim. Você é muito ruim! Você é muito ruim! Ninguém falou você não! Você quer que eu faça um discurso pra você? Candidato a prefeito de Bambuí. Não pode fazer propaganda política agora! Vocês vão me representar. Cada qual deve de 20 votos. Vai ser processado! Ainda não pode fazer Meu política! povo, não desanima. Pode piorar. Mas a gente fica agradecido com a visita de vocês aqui. Matamos essas 3 novilhas hoje. Nossa, cervejar, já tá todo pronto mesmo. Mas é assim que a gente vai proceder de agora em diante. É um grudado no outro e cada qual arrumando um votinho. Ajudar eu e nosso governo. O aniversário foi um pretexto trazer vocês aqui. Barriga cheia. Todo mundo. Isso é só uma prévia, viu, gente? O ano que vem vai ser candidatura de verdade. Mas ele vai candidatar com alguma coisa. Mas é assim, a gente tá aí um pelo outro, vocês não afastam não, que é igualzinho um trem de ferro, o de trás empurra o da frente. E quanto mais a gente ganhar, melhor pra nós. Nossa,
Satisfeito, muito obrigado pela presença de todo mundo. E vamos botar a música no pedaço aí, gente. Vamos divertir. Até mais. Só, né? Você igualzinho político mesmo, hein? Falou, não falou nada. Cada qual deixa 10 reais. Deixa 10 reais pra Ok? Você tem medo? Fazer isso não. Nadar, Não vai embora não. a vida quer nadar.